Fala meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou o Doutor Vieira, analista de investimentos. Vamos aqui nessa análise de fechamento falar de Bovespa, Mini Índice, Mini Dólar, Petrobras, Vale, Itaú, Banco, Semig, Mafrig, JBS, CVCB3, BBAS3, B3SA3, CIAB3, Tupi 3, enfim, diversos ativos. Me acompanha aqui até o final e se essa análise for útil para você de alguma forma, em termos de leitura do mercado, em termos de aprendizado, deixa um like, um joinha. E mesmo compartilha com pelo menos um amigo, um, um amigo ou familiar. Agradeço demais por sua valiosa audiência por aqui. E lembre-se também que você pode deixar seu comentário aqui a respeito no decorrer dessa análise. Se você concorda, não concorda, ou se você quer que analise algum ativo para a próxima para o próximo fechamento. Vamos lá, o que interessa? Falando primeiramente do Ibovespa, né? Nessa análise, eu vou até dar um destaque ali de Petrobras, que a gente teve um dia realmente de bastante queda na Petro. Mas eu vou falar primeiramente do Ibovespa. Isso aqui foi um impacto da, da, da Petrobras, a Petro que, que caiu ali na faixa de uns 6%, né? juntando aí o, o peso do ativo. Foi mais ou menos 0,7 a 0,6% negativo influenciando o Ibovespa. Ou seja, se não fosse a Petro, o Ibovespa teria fechado em alta. Então o Ibov conseguiu se recuperar novamente testando zona de suporte. Testando aqui um nível de suporte em cima ali das médias, conseguiu fechar acima da média móvel exponencial aí de 10 períodos, lado positivo, e, consequentemente, criando a expectativa de ainda poder vir aqui para cima. O fato é, está dentro dessas duas regiões aqui. Então, o importante a gente ter é, o Ibove aqui saindo desses patamares. Deixa eu tirar aqui o, o ajuste de imã para não, não alterar aqui a minha sinalização, mas. O Ibovespa é importante que ele não volte para baixo desse nível. Enquanto se mantiver em cima ou acima da média, ainda vai ficar uma probabilidade no maior da gente romper aqui para cima. Tá, a região aí dos 130 mil pontos, então essa é a minha expectativa para o Ibovespa. Gerou aqui um sinal de baixo, poxa, um topo descendente, mas não mudou nada na minha opinião em relação ao sinal de baixo, por mais que é um sinal de baixo, podemos cair, pode, mas mais representativo mesmo para a queda é realmente voltar para baixo dessa região aqui. Quando tiver aqui, gerando é um sinal de baixo, ficando aqui preso aqui, vai aumentar a probabilidade de romper para cima, que a gente vai ficar atento aí nos próximos pregões. Seguindo para os futuros, no mini índice a gente teve um dia com gap de baixa, está tentando se recuperar aqui, uma queda de 0,65%. Mas olhando para essa sinalização aqui mais para baixo do mini índice, deixa eu. Botar aqui já a questão do ajuste, dá para perceber que o mini -índice já está batendo na região ali de suporte importante. Seria mais negativo a gente ver o mini -índice abaixo dessa região aqui. Ó. Foi a região que teve um queno de baixa, que tem um topo anterior, e vários testes aqui para trás. Ou seja, mini -índice abaixo de 127.350 seria algo mais negativo para o mini -índice. Pegando o gráfico aqui de menor velocidade, gráfico de 60 minutos, dá para perceber ó, que ele abriu caindo, não fez nova mínima. Que para mim é um ponto positivo em termos de voltar para subir e conseguiu superar a máxima desse candle, então e já tá gerando aqui na última hora de pregão um sinal de baixa. Logo, se no próximo pregão abrir aqui, rompendo essa máxima, a probabilidade de ganhar aqui, de buscar esse gap aqui, esse fechamento aqui na faixa dos 129.735 vai ser grande até o 129.885. Lembrando. Probabilidade grande, não é uma certeza. Tá? Então, sempre em renda variável, trabalho com a gestão de risco, por mais que tenha uma probabilidade maior de algo acontecer. Então, dá para perceber ó, que bateu no fundo anterior, perdeu força e tem um sinal de baixo. Se abrir caindo, beleza, dá para se trabalhar na venda, mas ficar atento nessa região aqui, ó, que foi uma região que voltou para cima e se sustentou assim, ou seja, um patamar em torno dos 128.585 a 475. Ou seja, o preço pode vir aqui, parar nesse patamar e voltar a subir. Então, só um ponto de avaliação aqui para uma operação de venda se abrir caindo aqui, tentando pegar a continuidade do movimento de baixo, caso bata aqui, gera algum sinal de alta, você pula fora da posição de venda, mas lembrando, abriu subindo, possibilidade de trabalhar mais na ponta compradora. O dólar fechou, fechou não, né? tá dentro do pregão aqui em alta de 0,21%, abriu subindo, gerando sinal de fundo, mas perdeu força, veio aqui embaixo, perdeu as mínimas, enfim, está acima da média. Superação da máxima do pregão de hoje, que é de 575, gráfico aqui de 60 minutos, ficará mais para se trabalhar, olha só, com o que, que o dólar está fazendo. Ó. Um destaque até que a gente fe, fa, fez ontem aqui de lateralização. O ideal é, para compra, fundo ascendente em cima desse patamar. Abriu subindo, dá até para buscar a operação de compra no gráfico 5 minutos, ou até mesmo menor, tentando pegar um movimento aqui para essa região de resistência por volta dos 570, dá. Mas... Uhum. Enfim, mais apertada aqui a posição. O ideal é sinalizações de alta, fundo ascendente no gráfico ali de cinco minutos, pelo menos acima dos 566 a 570. E para venda, se o dólar abrir caindo aqui, vindo para baixo dessa região, ou seja, abaixo ali do patamar dos 133, ficaria mais disposto a buscar venda de topo descendente abaixo desse patamar. Caiu de maneira fraquinha aqui, ficou caindo, vem caindo, deslizando fraco, vários candos e gera sinal de alta aqui, ó, no gráfico de 30 ou 60 minutos, eu focaria mais em compra para tentar pegar algo aqui para cima. Indo para as a, para... Botei um indicador aqui que nem sem querer aqui, mas vamos lá. Indo para as ações, a Petrobras hoje queda de 6,04%. Essa queda com gap de baixa, ela basicamente, ela dá uma enfraquecida, ou basicamente um, um indício uma sinalização de mudança dessa tendência de alto no gráfico diário. considerando isso aqui nem dá para considerar tanto assim um topo, mas é um ponto de referência, esse recuo aqui leve aqui da Petro, porque é em cima desse topo anterior. Então, o retorno para baixo dessa região com gap de baixa, enfraquece a tendência e cria uma expectativa de mudança da tendência do gráfico diário. O fato é que são dois candos com gap de baixa. Então começou muito forte o movimento de baixa. E, olhando em termos de retração, mais detalhes sobre Petrobras, prazo maior, long -out, o que, é que eu faço? Assiste a análise especial que eu produzi agora há pouco já está disponível aqui de forma gratuita aqui dentro do canal, tá? Porque lembrando que é, normalmente a gente faz análises especiais de ativos, mas eles ficam essas análises ficam exclusivas para quem é membro aqui dentro do canal. Essa eu deixei é, exclusivamente aí aberta para todos vocês. Aqui ó, a gente pode ver que essa, esse recuo do preço na, na Petro foi para cima ali da região dos 38,2%. Que coincide com a região de fundo anterior e mais um topo aqui. Beleza, então é uma região que o preço pode parar de cair e começar a subir. Como isso aqui foi muito forte para baixo, tem um risco maior nessa operação, ou seja, de tentar comprar aqui com stop aqui embaixo. O risco é maior. Pelo menos o espaço aqui para voltar para o topo é pelo menos duas vezes o tamanho desse risco. Mas mesmo assim eu colocaria menos capital, porque como eu acabei de mencionar, tem alguns pontos aqui que são. Mais negativos, o movimento começou mais forte, são dois gaps no movimento de baixa. Eu olharia um pouquinho mais para essa região aqui, se fosse para colocar um pouco mais de capital, sinal de alta mais próxima aqui, dentre os 50% e 61,8%. Lembrando, por 50% de retração vai passar por um fundo anterior e vai passar por um topo anterior, reforçando essa região como um nível importante de avaliação. No 61,8% vai passar por um topo ali para trás, vai passar por esse topo aqui e por esse fundo aqui. São mais três níveis. Junto com a retração, reforça a importância da região de suporte nos 36,03. Então, são pontos onde a Petro pode buscar. Dá para destacar que o semanal gerou movimentação para baixo, mas para mudar a tendência do gráfico semanal, tem que voltar para baixo dos 32,73. Então, prazo maior continua dentro da tendência de alta, prazo menor, curto prazo deteriorou e aumentou o risco de posições compradas na Petro, falando de curto prazo. Olhando agora para vale 3. Lembre de compartilhar essa análise, lembre de assistir a análise completa também da Petrobras e comentar lá na análise completa, compartilhar também. Agradeço demais, deixe seu joinha aqui na análise para a gente. Vale 3, queda de 0,29%, mas dá para perceber que ela segue afunilando aqui a média móvel, sustentando o papel e brigando com a região principal ali de resistência dos R$ 66 até os R$ reais, na realidade, até a máxima R$ 65,18. Enfim, re reforçando o que eu comentei aqui ontem. Rompeu essa máxima, dá para buscar uma compra de rompimento. Colocando stop aí abaixo do que no que rompeu, ou sendo mais assim, colocando stop mais longo aqui embaixo. Tentando pegar um movimento para onde? Até a região de R$70,00. Seria a alternativa de entrar tentando pegar uma região aqui, ó perto de R$60,00. Ali na faixa dos R$69,30 até os R$70,00. É, seria o próximo nível mais relevante de resistência. Tem um aqui, mas. Um mais ou menos. Vamos dizer assim. Tem um aqui na faixa dos 66,90, mas é essa região que eu considero até um pouquinho mais importante para resistência na Vale. A outra alternativa de stop é colocar, se romper aqui, botar abaixo da mínima do Kendo que gerar esse rompimento depois, principalmente se fechar acima, melhor ainda para botar o stop aqui embaixo dessa mínima aqui. E lembrando, se for colocar aqui embaixo, fica lá no 63,45. Ficaria um stop aí na faixa de. Deixa eu tirar essa. Funcionalidade aqui na faixa de uns 2,7%, e lembrando, lá para os 70 reais vai ter muito mais do que isso. Vou botar no 69,30 que é nem até que ponto já, já bateu em 5,3 até esse patamar aqui. Ó, a gente vai ter na faixa ali dos 6,5%, então tem espaço. Indo aqui para as ações, primeiramente falando das operações que a gente tem em aberto, Swing Trade, Tube 3, uma venda que ficou próxima de bater no, no stop da operação, ainda não testou, seguimos aí posicionados em cima desse papel. semi 4 a gente está posicionado na compra, fechou bem o pregão de hoje, alta aí de 1,45%, lembrando, a gente está passando essas recomendações, o Kaique Stein, responsável inclusive por fazer aí a live todos os dias aqui com vocês, focando em de mini índice, mini dólar. E Mafrig aqui, ele recomendou compra também no pregão de hoje, fechou muito bem com alta de 6,3%, pivô de alta no gráfico diário. Depois de ter feito esse movimento de subida, quebrado a tendência de baixa aqui, a estrutura de baixa fez um sinal de fundo ascendente e aí disparou aqui para cima. Papel, aí dentro de uma tendência de alta de curto prazo, para quem está comprado, ou quem está interessado em comprar, o stop no mínimo, no mínimo, abaixo da mínima do pregão desta. É, quarta-feira, que ficaria lá nos 10 reais e centavos. Mas lembrando, para você pegar todos os detalhes do ponto de entrada, o objetivo dessa operação, o risco dela, quantos por cento do capital você alocar nessa operação, está tudo dentro do aplicativo lá do investe Invest. E se você acessar o aplicativo de investe Invest, você vai ter ainda de forma gratuita lá GPS da tendência, a radar da liquidez, ativos que se destacam nos primeiros na primeira hora de pregão, enfim, várias informações importantes, acessa lá. O app e usufru ao máximo, não só disso, mas tem as carteiras também recomendadas. Indo aqui para falar depois de Mafrig, a gente tem aqui para falar de JBSS3, que fechou o pregão muito bem. essa aqui é o, são os destaques do dia. A alta, qual foi o ativo que mais subiu dentro do índice Bovespa? Foi JBSS3, alta de 8,11%. E ponto positivo, está presente em praticamente todas as carteiras recomendadas de ações nossas. Está presente, ou seja, eu até coloquei isso no meu perfil hoje no Instagram, lá nos Stories, falando lá do desempenho das carteiras no dia que a Petro estava caindo, e Bovespa caiu 0,38%, mas olha só o desempenho desse ativo, olhando para o gráfico semanal, bem interessante, olhando para o gráfico mensal, a ação aí, ó, gerando um pivôzinho de alta aqui no gráfico mensal, abrindo espaço para caminhar para essa região aqui. Então é um ativo, poxa, dá o teu compra aqui agora. Eu... Eu aguardaria alguma correção. Falando de swing trade, eu aguardaria correção. Por quê? Porque o movimento daqui para cá já é um movimento bem longo. É daqui desse ponto para cá, a gente está falando aí de 26%. Então, o ideal seria acontecer algum processo de correção para buscar alguma compra de swing trade, mais próximo possível da média, mais próximo possível de um nível de suporte, no retorno do preço até uma região de retração de Fibonacci também, enfim. Identificar níveis de suporte que podem apoiar aí a possibilidade de uma compra em cima desse ativo. Mas o cenário está totalmente alinhado para cima. Diário, semanal e mensal alinhados para cima. Destaque negativo do dia, CVC B3 com queda de 3,59%. Aí você pode falar assim, nossa, mas a Petro caiu mais do que CVC B3. Sim, o destaque do dia dentro do Ibovespa, uma ação que caiu mais foi PETR3 depois PETR4. Porque eu não estou botando aqui... PTR 3 ou PETR4, porque eu já falei de PTR 4 aqui, para não gerar essa duplicidade, não vai agregar muita coisa. Falando aqui do próximo ativo que caiu, que foi CVCB3, que caiu mais, CVCB3 queda aqui dentro do movimento de baixo, não está tão forte esse movimento de baixo, está ainda respeitando aqui ó, essa última subida, e conseguiu fechar acima dessa resistência. Mas enfim... Não é um ativo ainda bem alinhado para cima. A gente está aqui dentro de uma tendência de baixa no gráfico semanal, está gerando um sinal de topo descendente. Então, para comprar esse papel, para arriscar alguma compra, eu aguardaria pelo menos um pimento dessas máximas aqui. Ou seja, vamos supor que no próximo pregão venha superar essa máxima, para arriscar uma compra, botar stop aqui, ou seja, uma compra de fundo ascendente. Seria a alternativa de tentar pegar algo para cima, mas ainda é um contexto gráfico que é mais desafiador. Ou seja, mesmo que fosse executar essa compra, colocaria menos capital nessa ação. Pedidos que foram realizados: Banco do Brasil, topo descendente. Só que o papel está com um sinal de subida aqui de fundo em cima do fundo anterior e topo mais baixo que o topo anterior. Então, de maneira geral, não gosto ainda do ativo. Até mesmo para venda aqui, está enrolado para cair, que significa dizer ainda continua forte para cima, porque depois de toda essa subida, a tendência é que esse papel. A tendência falando de probabilidade. Devido ao tempo que está aqui no gráfico mensal de sem tocar essa média aqui, a maior chance é de buscar essa média aqui. Então, é um ativo que eu não buscaria entrada para compra nesse momento, não seria o meu foco dentro do, da parte do banco de compra. E olhando, se fosse para arriscar algo, seria um pouquinho mais para venda, mas mesmo assim, ainda mais ou menos. B3, ca 3 ativo que está dentro aí de um movimento de subida, mas respeitando zona de resistência para quebrar a sua tendência de alta, a estrutura de baixa que eu quero dizer, ela tem que romper essa máxima aqui. Poxa, a já fez fundo ascendente, até nesse está indefinida, podemos dizer até que a tendência fica de alta se voltar aqui para cima dessa região. Fica com viés de alta, mas para quebrar realmente a estrutura de baixa, teria que romper essa região. Então, assim, não é um papel entre as médias, eu prefiro ficar de fora, para quem está comprado, colocar o stop aqui abaixo dessa mínima ou se voltar a fechar abaixo da média com nova mínima possibilidade de saída da posição comprada em B3 SA3 b 3 subidinha fraca, alta de 1,17%. Papel também, ó, topo praticamente no nível do topo anterior. Região de suporte aqui sendo respeitada. Se fosse para buscar alguma compra nesse ativo, eu diria que seria um pouquinho mais para essa região aqui, assim, ó. essa região de preço aqui. Comprar aqui, por mais que esteja nesse fundo aqui, não me anima muito fazer essa compra agora, não. Agora, se ela escorregar aqui para essa região, arriscar uma compra contra a tendência, contra um viés um pouco mais de baixa, é o que eu me animaria. Então, agora ficaria um pouco mais de fora falando de operação de swing trade, gráfico de gráfico diário. E Tupi 3, para a gente fechar aqui. Queda de 3,19%. Foi um pedido é, para quem está dentro do aplicativo DV Invest tem prioridade aqui nos pedidos da análise fechamento pregão. Assim, quem é membro do canal, então a queda que foi um dos pedidos que foi feito, né? O papel caiu 3,19%. Olhando para um gráfico mensal da Tup3, ação dentro do de um cenário mais travado, que ruim de se trabalhar, vamos dizer assim, de focar para buscar as operações. Está dentro de um viés mais de baixo, mensal dentro de uma sinalização mais de queda, em cima da zona do suporte agora na faixa dos 24,19 a 23,66. Pelo gráfico semanal, dá para perceber que está vindo para perder essa região de suporte, mas se a gente olhar, ó, topo, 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 batendo essa região de suporte, dá para monitorar para ver se ela perde força na queda e gera um sinal de alta e ficando ainda dentro dessa região de congestão. Então, em termos operacionais, é que seria a região mais interessante de arriscar alguma operação de compra em cima dessa zona de suporte, mas após algum sinal de alta num prazo menor que seria no gráfico diário. Por exemplo, ela vira aqui a quebrar essa sequência de, de máximas descendentes, superar a máxima do que no anterior, para tentar arriscar algo, sabendo que é uma operação de risco maior, porque o gráfico diário, apesar da indefinição lá do semanal, o diário está dentro da de tendência de baixa, perdeu a região de suporte aqui, ó, topo anterior, fundo anterior e topo, descendente, pivô de baixo, então o ativo está dentro de uma tendência de baixa, não exigir tanto para cima de uma operação de compra num primeiro momento, ou botar menos capital para tentar pegar um retorno do preço aqui para esse patamar dos 28 e 40. É isso, amigos, muito obrigado aí por sua valiosa atenção, um grande abraço e até a nossa próxima videoanálise Deixem deixar um like e um joinha aqui para a gente. Até mais.